Obrigado, José Rocha Diniz. Marcamos encontro então para a próxima Até semana. para a semana. A memória, a identidade e o futuro da comunidade macaense foram alguns dos temas discutidos esta tarde no 5º Encontro da Comunidade. A iniciativa contou com representantes das 12 casas de Macau espalhadas pelo mundo. Que características unem os macaenses? Que laços e denominadores comuns aproximam os macaenses da Califórnia, de Lisboa ou do Rio de Janeiro? O que reserva o futuro à comunidade dos filhos da terra? Estas foram algumas das questões debatidas esta tarde pelos representantes da diáspora macaense espalhada pelo mundo. Conceitos como memória, identidade e herança comum deram o mote ao debate Identidade Macaense na Diáspora, uma iniciativa promovida pela APIM e pela Associação dos Macaenses, que contou com a presença de representantes das 12 casas de Macau espalhadas pelo mundo. Para Miguel de Sena Fernandes, a questão identitária continua a ser para a comunidade macaense um paradigma. O presidente da Associação dos Macaenses diz que a transição de administração do território entre Portugal e a República Popular da China deixou a comunidade sem um suporte institucional e cultural, forçando-a a reinterpretar-se. Agora a questão da identidade talvez seja ainda assume-se com maior acuidade, com maior força ainda, porque já não temos esse suporte cultural, não temos esse suporte institucional que era a administração portuguesa. Nós, a comunidade macaense, vale por si e consoante os seus membros, como é que eles se vão comportar, como é que eles se afirmam no mundo. Para Miguel de Sena Fernandes, a questão identitária não é de todo uma questão de resposta fácil e consensual, mas o fortalecimento das características que unem os macaenses do território e aqueles que a diáspora empurrou para os quatro cantos do planeta tem necessariamente de ser feito. Maria Ruiz, presidente do Lusitano Clube da Califórnia, reconhece que não é fácil traçar um perfil consensual da comunidade, mas defende ainda assim que o sentido de pertença deve ser incutido no seio da própria família. With anything, you need dedication to keep on continuing. You can't just start that and leave it. So that's why it comes very important, like with the family, to always encourage. So aside from activities for the young, we have a lot of family functions where your grandparents, parents, children, everybody together. And so when you go to these activities, the young learn from the elders. A transmissão do legado cultural macaense aos jovens que não nasceram no território é um dos maiores desafios com que a comunidade na diáspora se confronta atualmente. Outro é o progressivo envelhecimento dos que se identificam como filhos da terra. Frederick Jim Silver reconhece que o futuro da comunidade é incerto, mas insta ainda assim os macaenses de Macau e do mundo a fazer o que for possível para manter a cultura macaense viva. That is our fate in the future, maybe to die down in the really long run. But whilst we are alive, we try to keep what we have and bring that culture to our children and our children's children. We're going to fight a losing battle. We may not win at the end, but at least it'll be a good fight. Manifestações culturais como a gastronomia e o patuá poderão funcionar como elementos de coesão de uma comunidade dispersa pelos quatro cantos do mundo. Para os responsáveis pelas casas de Macau, o grande desafio passa por saber preservar uma herança única, sem sucumbir ao desenraizamento implícito na própria noção de diáspora. A tradição voltou a cumprir-se. Dezenas de pessoas depositaram hoje coroas de flores no monumento dedicado à comunidade macaense espalhada pelos quatro cantos do mundo. É um gesto simbólico que acompanha os encontros dos macaenses no território. Cerimónia que decorreu, como sempre, na zona da Barra. A iniciativa foi presidida pelo bispo de Macau, Dom José Lai, e contou com a presença de várias figuras de destaque da comunidade macaense. Secretária Lorinda Chan, também a José Salles Marques, Lionel Alves, entre outros. Está na altura de avançarmos para a informação económica. 1 euro valia hoje no mercado 10 patacas e 84 avos.